Olá, pessoal! Sejam bem-vindos a mais uma aula aqui na página do Armarinho São José. Eu sou a professora Didi Melo, parceira da Círculo, e hoje eu vou ensinar para vocês, ó, esse lindo parzinho de luvas com esse ponto aqui é bem legal, bem diferente. Vou colocar aqui para vocês verem. Olha só, ela se ajusta super bem, né? Porque esse fio que a gente vai utilizar hoje, ele tem uma elasticidade, então ele se encaixa aqui super bem na mão, né? Ele se ajusta perfeitamente, olha só que lindo. Então, ela fica compridinha, né? Aqui, não tem os dedinhos, né? Sem os dedinhos. Mas é uma luvinha aí super legal, que daí você pode, né? Fazer teu crochê, teu tricô aí, usando as luvas e manter as mãos quentinhas, né? Então, esse aqui é um modelinho adulto, tá, gente? E pra fazer o parzinho, eu vou utilizei menos de um novelo do fio AMI, tá bom? Ele vem com 115 metros e 100 gramas. E tem um tex de 869. Ele vem aqui com easy pull, né? E ele tem, então, elasticidade, tá? Então, a composição dele é 52% de viscose, 27% poliéster e 21% poliamida. Muito gostoso de trabalhar com ele, fica uma peça bem macia. É super legal usar esse fio para você fazer peças aí mais ajustadas. Olá para todos que estão chegando por aí. Olá, Sueli, Rosimeire. Obrigada, Sueli. Que bom que você gostou. Olá, Cristiane. Muito obrigada, Cristiane. Olá para Zélia de Brasília. Então, sejam todos bem-vindos por aí, tá? Quem puder, vai compartilhando a nossa aula, para que mais pessoas também possam vir aqui aprender a fazer essa peça com a gente, tá? A agulha que eu vou utilizar para a aula de hoje é a agulha de número 4,5. Isso aqui é uma Clover. Esses materiais, gente, que eu vou utilizar aqui na aula de hoje, tanto o fio quanto a agulha, vocês encontram lá no site do Armarinho São José. Então, para trabalhar a nossa peça de hoje, a gente vai precisar trabalhar pontos múltiplos de 3 para fazer esse pontinho, tá? A gente vai começar por aqui, né? A parte de cima aqui da mão. Aí, a gente vai fazer a abertura para os dedos. E aí, a gente desce para baixo, tá? E depois, a gente faz aqui essa parte aqui do punho, ok? Olá, Marina! A Sueli é de Cidade de Esperança, interior do interior da Paraíba. Olá, Matilde. Graças, Matilde. Então, gente, eu vou fazer uma pecinha menor aqui com vocês, tá? Vou explicar o ponto, vou explicar aqui como a gente vai fazer a abertura para os dedos. E como que a gente vai fazer o punho aqui, tá? Então, aqui, pra fazer uma peça do tamanho da minha, com uma agulha de número 4,5 e o fio AMI, eu iniciei com 30 correntinhas, tá? Porque a gente precisa trabalhar pontos múltiplos de 3 para fazer esse ponto, tá bom? Então, você vai trabalhar lá de 3 em 3 correntinhas, até que você atinja esse tamanho aqui, ó. Tá bom? Que dê aqui o tamanho da volta inteira aqui da sua mão, ok? Não precisa ficar muito justo, tá? Olha, aqui tá faltando, ah, mas se eu esticar, vai chegar. Então, não faz assim. Você vai fazer as correntinhas e, sem precisar esticar as correntes, você vai medir aqui, tá? No tamanho da sua mão. Então, aqui no meu caso, para fazer a amostrinha com vocês, eu fiz apenas 21 correntinhas para o múltiplo de 3. Então, feito lá as correntinhas, só arrumar aqui. A gente vai fechar a carreira com baixíssimo lá no primeiro ponto. Aqui, eu já vou fazer o meu primeiro ponto da carreira, que é o ponto de corrente. Então, vou trabalhar 3 correntinhas. Vou fazer um ponto alto na próxima corrente. Vou laçar meu fio e vou abraçar esse ponto alto aqui, ó. Vou entrar por baixo dele, puxo a laçada. Vou reservar, vou fazer mais uma vez, laço o fio, vou entrar por baixo dele, puxar a laçada e reservar. Aí, eu laço, tiro tudo de uma vez. Agora, eu vou vir aqui, ó, pular uma corrente de base, na próxima, vou fazer o ponto de corrente. Então, sem laçar o fio, eu já entro direto aqui na minha correntinha. Então, pulo um, vou no próximo, vou puxar minha laçada aqui, ó, não vou esticar, vou deixar aqui embaixo. Vou fazer uma, duas correntinhas, aí eu termino aqui o meu ponto. Agora, eu faço um ponto alto no próximo ponto. E vou fazer aqui os dois pontos juntos deitados. Então, laço o fio, vou entrar aqui, puxar um ponto, laço o fio, entro aqui, vou puxar outro ponto. Então, fica aqui com 5 laçadas na agulha. Aí, eu laço, vou tirar tudo de uma vez. Agora, eu pulo um pontinho de base, venho aqui no próximo. Não estico a laçada. Laço, faço uma correntinha, laço, faço duas correntinhas. Aí, fico com duas, aí eu laço e termino o ponto. Agora, eu faço um ponto alto no próximo. Repito aqui, então, os dois pontos juntos nesse ponto alto. Pulo um ponto de corrente no próximo. Então, puxo aqui, não estico, faço uma corrente, duas correntes e termino o ponto. Então, vai ficando assim, ó. Olá, Luzia, Andréa. Como que tá o frio aí na cidade de vocês? Aqui em Curitiba tá bem friozinho ultimamente, viu? Olha só, então, vai fazer um ponto alto no próximo, depois do ponto de corrente, e vamos repetir aqui os dois juntos, tá? Então, a gente vai seguir a mesma repetição por toda a volta. Um ponto de corrente, um ponto alto. Aí, trabalha aqui os dois pontos juntos, aí pula uma corrente e trabalha o ponto de corrente. Então, tiro uma, duas e termino o ponto. Então, eu vou acelerar aqui um pouquinho, que a gente vai só repetir a mesma coisa por toda a carreira. Aqui, gente, ó, então, eu fiz o ponto de corrente, tô chegando ao final, então, na penúltima correntinha, eu vou fazer um ponto alto e vou trabalhar aqui os dois pontos fechados juntos. Aí, aqui, como eu tenho que pular um ponto para ter o ponto de corrente, então, aqui no início, eu já tenho um ponto de corrente, então, é só eu fechar minha carreira aqui com um ponto baixíssimo. Tá muito frio, né, em Curitiba, né, Luzia? Sueli também disse que tá congelado por demais na cidade dela. Da onde você é, Sueli? Olha só, então, vamos subir agora 3 correntinhas novamente, né? Como a gente precisa começar, a gente precisa ter um ponto de corrente, então, a gente já faz o ponto de corrente aqui no início, pra ficar ponto de corrente e um de ponto de corrente. Agora, a gente vem aqui pro próximo ponto, vamos trabalhar um ponto alto. E vou trabalhar aqui os dois pontos fechados juntos. Aí, eu vou vir aqui, ó, no meu ponto de corrente. Então, vou pular esse ponto, vou vir no ponto de corrente. Olha só, agora, a gente não vai vir aqui em cima pra colocar o ponto, a gente vai vir dentro da correntinha. Então, eu venho aqui dentro. Então, ó, vou entrar aqui dentro da correntinha. E vou fazer aqui também um ponto de corrente. Então, duas correntinhas e termino o ponto. Pra ficar uma correntinha saindo aqui de dentro da outra. Agora, no próximo ponto, eu vou fazer um ponto alto. E repito os dois pontos juntos. E entro aqui dentro do ponto de corrente. E faço aqui uma, duas e termino o ponto. E faço um ponto alto aqui no próximo ponto. E faço os dois pontos fechados juntos. Agora, eu faço uma, duas, três correntinhas. Voltar aqui, gente, não é três correntes, né? Duas correntinhas, sempre entrando aqui dentro da correntinha, ó. Uma, duas, aí eu termino o ponto, né? Agora sim. Então, ó, vai ficando correntinha em cima de correntinha, e esse ponto alto com dois juntos em cima da carreira anterior igual. Então, eu vou seguir nessa sequência aqui por toda a volta. Um, dois fechados juntos. Desfiei o fio aqui um pouquinho. E agora, eu faço meu ponto de corrente. E um ponto alto no próximo. Então, gente, ó, mesma repetição, vou acelerar um pouquinho aqui, tá? A gente chega lá no final da carreira. Esse ponto é legal pra você fazer gorrinho, você pode fazer blusa, né? Pode fazer bolsa também. Super bacana. Então, aqui, ó, chegando ao final da carreira. Então, vou pular o meu próximo ponto. E vou fechar minha carreira, então, aqui com um baixíssimo no meu ponto de corrente. E sobe três correntes de novo. Então, você vai trabalhar aqui um total de 4 carreiras, repetindo esse mesmo ponto que eu já vim explicando pra vocês, tá? Vai ser sempre trabalhando a mesma carreira. Vai ser sempre a mesma carreira, então, sempre igual, tá? Vai ser um ponto de corrente, um ponto alto, dois fechados juntos. Ponto de corrente, um ponto alto e dois fechados juntos. E pulando um ponto de base, né? Antes de fazer o ponto de corrente, tá? Então, vai trabalhar 4 carreiras. Eu tenho uma pecinha aqui mais adiantada. Aqui na minha amostra, eu não vou trabalhar com 4 carreiras para depois fazer a diminuição, tá? A diminuição não, gente, tá? Abertura pro dedo, tá? Desculpe. Então, vocês vão trabalhar 4 carreiras, aí na quinta, quando estiver fazendo a quinta carreira, que daí vocês vão deixar a abertura pro dedão, tá bom? Aqui na minha amostra, eu vou trabalhar apenas 2 carreiras. E na terceira que eu vou deixar a abertura pro dedão. Vocês na quinta carreira, tá? Façam 5 carreiras e depois façam o que eu vou explicar pra vocês aqui agora. Então, vocês vão começar lá a quinta carreira, né? Normalmente. Eu vim trabalhando aqui o ponto normalmente, que eu já vim explicando pra vocês. E quando faltar 5 pontos aqui, ó, pra fechar a quinta carreira, ó, vai ter um ponto aqui, 1, 2, o ponto de corrente 3... 4 e 5, tá bom? Então, eu paro aqui no ponto de corrente, vou trabalhar 5 correntes. Pra compensar os pontos que eu pulei. Agora, eu fecho minha carreira aqui com baixíssimo no primeiro. Faço 3 correntinhas pra iniciar a carreira. Um ponto alto no próximo. E vou repetir novamente aqui os mesmos pontos, tá? A nossa peça, ela é feita só de uma carreira de repetição. Então, vamos lá, respeitando os mesmos pontos. Aqui na correntinha, sempre entra dentro da correntinha. Para que a gente forme uma linha aqui de corrente. Então, vou seguir nessa repetição até chegar lá nas correntinhas que eu fiz. Ah, você é interior de Paraíba, né, Sueli? Desculpa, tinha me esquecido. Efigênia, eu comecei com 30 correntinhas pra fazer aqui do tamanho da minha pra um tamanho adulto, tá? Aqui eu tô fazendo um menorzinho, mas pra fazer uma peça adulta, começa com 30, tá bom? Opa, aqui eu faço corrente dentro de corrente. E aqui eu cheguei, então, nas correntinhas, tá bom? Então, aqui a gente vai ter que repor os pontos novamente. Então, eu vou fazer, fiz do ponto de corrente, né, em cima do ponto de corrente. Na próxima correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Vou trabalhar aqui os dois, fechados juntos, nesse ponto alto. Pulo uma corrente e faço um ponto de corrente na próxima. Duas correntinhas e termino o ponto. Faço um ponto alto na próxima. E trabalho aqui os dois juntos, opa. Trabalho os dois juntos e fecho a carreira aqui com um baixíssimo. Então, eu repus aqui os pontos que eu tinha feito, né? Tirado para dar abertura pro dedão. Agora, a gente vai repetir de novo a mesma carreira, três correntes e vamos dar toda a volta, tá bom? Vou fazer aqui mais uma carreirinha de repetição. Vou fazer aqui mais rapidinho, porque é só repetição mesmo das carreiras que a gente já vem fazendo, tá bom? Olá, Nilda! A Efigênia mora em Pinhais. Que legal! Muito facinho de fazer esse ponto, né? Esse ponto, ele fica bonito desse lado e do avesso também. Já vou mostrar pra vocês do avesso, como fica bonito também do avesso. Que eu tô chegando ao final da carreira. Fecho minha carreira com um baixíssimo aqui na última correntinha. Então, gente, na minha luva, eu fiz com 4 carreiras pra parte de cima aqui, né? Antes da abertura do dedão. E 4 carreiras pra baixo da abertura. Aqui no meu caso da minha amostra, eu vou deixar só com 2 carreirinhas após a abertura, tá bom? Pra ficar igual as 2 carreiras que eu deixei no início. Aí tem a carreira de abertura pro dedão e mais 2 carreiras. E você vai ser 4 carreiras, daí a 5ª carreira que vai ter a abertura. E vocês vão fazer mais 4 carreiras aqui de repetição, tá bom? Aqui, gente, vocês podem tanto já fazer a parte do punho, tá? Ó, que eu fiz assim, o punho. Ou fazer o acabamentinho aqui de ponto baixo, tá? Eu já vou mostrar pra vocês o punho, porque como a gente tem as duas partes aqui com a mesma quantidade de carreiras, então tanto faz você já fazer o ponto baixo ali de acabamento ou fazer a parte do punho, tá? Então, vou fazer o punho com vocês. Então, a gente vai trabalhar assim, uma correntinha. Vou trabalhar o punho pelo lado avesso, tá? Deixa eu mostrar o avesso pra vocês aqui, ó. Desse ponto, que fica bem bonito também, ó. Quem quiser, né, deixar a peça também nesse lado aqui, ó, vai ficar bem legal também, tá bom? Aí, ao contrário, se vai deixar esse lado como direito, na hora de fazer o punho, tem que trabalhar do lado avesso, tá? Que seria o lado direito. Então, é o contrário, tá? Então, aqui no caso, né, esse é meu lado direito, então, eu viro aqui desse lado para eu trabalhar pelo lado avesso. Então, vou laçar meu fio, vou entrar aqui, puxar a laçada. Com a última laçada, eu termino o ponto. Entro no próximo ponto. Pegando aqui as 2 laçadinhas do ponto alto, puxo. Com a última, eu termino o ponto. Então, ó, é um pontinho que eu já trabalhei bastante aqui com vocês. Gosto bastante desse pontinho, que dá um acabamento legal. Então, gente, olha só. Para quem nunca viu esse ponto, você vai laçar o fio, vai entrar no ponto. Cuidar para não pegar a parte do ponto lá embaixo. Pegar só as duas alcinhas mesmo do ponto aqui, ó. Então, laçou o fio, vai entrar no próximo ponto, puxa a laçada, vai ficar com 3. Você não vai laçar e terminar, tá? Que daí você vai estar fazendo meio ponto alto. Esse ponto aqui, eu costumo chamar ele de meio ponto sem a última laçada, tá bom? Porque ele é quase igual ao meio ponto. Então, a gente laça, entra no ponto, puxa. Aí, a gente não vai laçar de novo. A gente vai pegar essa laçada aqui, ó, a última. Vamos puxar aqui, ó, passando por dentro das duas. Então, laça, entra no próximo ponto, puxa. Com a última laçada, você vai tirar. Eu gosto de virar o gancho aqui pra trás e tirar os dois pontos. Acho que fica mais fácil. Então, vamos contornar toda a peça com esse pontinho. Porque assim, ó, o detalhezinho dele vai ficando aqui pelo lado direito. Quando a gente faz ele do lado avesso. Então, repetimos até o último ponto. Aí, vou fechar minha carreira com baixíssima, aqui, ó, pegando as duas alcinhas do ponto. Faço uma correntinha. Agora, eu vou trabalhar na alcinha da frente do ponto, tá? Só nessa alcinha que tá pra mim. Então, vou laçar meu fio, ó, já nesse ponto que eu fechei a carreira, eu já vou pegar aqui só a alcinha da frente, puxo. E faço o mesmo ponto, ó. Em vez de eu vir pegar as duas, eu vou pegar só uma. Pego só uma e faço o ponto. Então, a gente vai trabalhar aqui o mesmo pontinho, trabalhando só na alcinha da frente. Gente, ó, dá pra tirar pela frente também esse ponto, ó. Tá? Com gancho pela frente. Eu acho mais complicadinho. Porque daí, ele enrosca mais, né? Mas dá também, ó. E esse ponto também, muita gente briga com ele. Nas minhas aulas presenciais mesmo, as pessoas muitas vezes querem desistir desse ponto, porque ele é um pouquinho chatinho de fazer. Mas deixa uma peça linda, gente. Então, vamos lá. Contornando toda a peça. Pegando só a alcinha da frente. Obrigada, Rosélia, Lavânia, Sônia, Cleusa. Obrigada por estarem aqui me acompanhando. Então, vamos lá. Cheguei ao final da minha carreira. Esse ponto aqui é o ponto que eu fechei a carreira, então, não é ponto. Aí, eu fecho minha carreira com o baixíssimo lá, pegando as duas alcinhas do ponto. E começo e faço mais uma, tá? E faz uma correntinha e já começa desde o primeiro, pegando aqui a alcinha da frente novamente. E vai trabalhar aqui mais uma carreirinha. Tá bom? Então, vai fazer um total de 3 carreiras. E daí, o acabamento vai ficar aqui desse lado, ó. Ah, não, gente, eu fiz 4, né? 1, 2, 3, 4 carreiras no total. Aí, o tamanho do punho aqui também você pode fazer do tamanho que você desejar. Então, aqui eu vou cortar o fio. E vou explicar pra vocês como que a gente vai fazer o acabamento aqui do dedão, tá? Então, a gente já fez a parte do punho, agora eu vou explicar pra vocês aqui como vamos trabalhar ao redor do dedão. Vamos fazer aqui uma laçadinha inicial. Então, eu vou começar nesse ponto aqui, ó. tá? Então, aqui é o ponto que a gente fecha juntos e forma um ponto. Eu vou começar aqui. Vou prender com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha. Então, isso aqui já vai equivaler a um ponto baixo, tá? Dessa parte aqui que a gente vai trabalhar depois ponto baixo. Aqui nessa parte das correntes, que é um ponto de corrente, tem 3 correntes. Então, aqui eu vou laçar o fio, vou entrar aqui na primeira correntinha. Vou trabalhar aqui um meio ponto alto. Laço o fio, vou na próxima correntinha, trabalho um meio ponto alto. Laço o fio, vou na próxima correntinha, vou trabalhar meio ponto alto. Então, aqui nessas 3 correntinhas, eu faço 3 meio pontos altos. Agora, aqui, nesses pontos que ficaram, esses 5 pontos altos da abertura aqui, 5 pontos, né? Eu vou trabalhar pontos baixos, então, eu faço 5 pontos baixos. Então, comecei minha carreira aqui nesse ponto, trabalhei 3 meio pontos altos e agora 5 pontos baixos. Agora, aqui nessas 3 correntes também, vamos trabalhar os 3 meio pontos altos. Então, eu faço... Opa! Dois e 3. E aí, eu venho pra cá e vou trabalhar 4 pontos baixos, um pra cada ponto de base. E esse primeiro pontinho que eu fiz aqui de corrente já vai equivaler a um ponto baixo. Então, vou fechar minha carreira aqui no primeiro meio ponto, porque dessa alcinha que formar aqui do fechamento de carreira, vai equivaler a meu ponto baixo. Daí, quando eu chego no final da carreira, eu trabalho aqui. Então, agora, a gente faz uma correntinha, um ponto baixo para cada ponto. Então, agora, a gente faz a última carreirinha de ponto baixo. Um ponto baixo para cada ponto. Olá, Irene, muito obrigada, viu, por compartilhar, por estar aqui com a gente. Essa cor aqui também, gente, tá bem diferente, né? Tá bem bonita. Então, aqui, ó, como eu fiz essa alcinha aqui, equivalente a minha correntinha, então, eu vou fazer mais um ponto baixo também aqui, nesse fechamento de carreira, porque ele equivale a essa correntinha aqui que eu pulei na hora de fechar a carreira. Aí, é só vir aqui, vou cortar o fio. A Ângela é do Uruguai, bem-vinda, Ângela. Então, puxo daí pra cima. Aí, a gente vai fazer aqui o arremate invisível, tá? Vou pegar aqui esse ponto. O primeiro lá que eu fiz. Vou passar o fio por dentro. Aí, eu venho aqui pelo avesso. Então, meu fio tá saindo daqui. Eu vou pegar essa alcinha aqui, ó. Vou pegar essa alcinha e o ponto ali em cima. Aí, eu puxo pra dentro a pontinha. Pra formar aqui também, ó, a argolinha aqui formando o ponto, né? Assim, fica com um acabamento melhor aqui, sem dar pra saber onde é o final da carreira, tá? Aí, aqui dentro... Então, aqui, aí é só você esconder essas pontinhas aqui entre os pontos baixos, tá? Quem quiser abrir o fiozinho também, depois esconder um pouquinho, fazer um nozinho pra ficar mais seguro, também pode, tá? Esse fio é bem facinho de abrir. Então, assim fica a parte do dedinho. E aqui, gente, daí é só fazer uma carreirinha de ponto baixo, um ponto baixo para cada ponto de base, tá? O acabamento aqui de baixo, ó. Não tem segredo, tá bom? Então, assim, a sua luvinha vai estar prontinha, gente, ó. Põe aqui de novo. Então, ela veste super bem. E fica aqui, ó, na minha mão, vou ter uma mão grande até, vem até quase aqui na dobra dos dedos. Quem quiser mais curta, gente, é só trabalhar uma carreira a menos, tá? Antes de fazer o acabamento de ponto baixo, ok? Então, ficou aí super bonitinho, espero muito que vocês tenham gostado, viu? A Irene diz que adora minhas amostrinhas. Ai, obrigada, Irene, obrigada, viu, pelo carinho de sempre. Então, gente, vocês têm alguma dúvida em relação à nossa aulinha de hoje? Lembrando, os materiais que eu utilizei aqui na aula, foi o fio AMI e a agulha de número 4,5, que vocês encontram lá no site do Armarinho São José. Então, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado da nossa dica de hoje, que vocês façam essa peça, tá? Se fizerem, não esquece de me marcar aí nas redes sociais de vocês, para poder ver o trabalhinho de vocês e compartilhar também nos meus stories, tá? Meu Instagram é @didimelo.oliveira e eu também tenho um canal no YouTube, tá? É Didi Melo lá no YouTube. Então, gente, muito obrigada, Cristiane. Obrigada, Marina. Obrigada, Creuza. Obrigada, Sônia. São Paulo esfriou também, Irene? É, acho que em todos os lugares aí, tá? O frio tá chegando, né? Gente, então eu quero agradecer a participação de todos vocês aí em mais uma aula, viu? Como eu disse, espero muito que vocês tenham gostado do nosso passo a passo de hoje, que vocês tenham entendido. Quero desejar aí uma ótima noite para todos vocês, viu? Fiquem todos com Deus, obrigado pela companhia e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!